Galera, beleza? Hoje eu vou ensinar a vocês dois programas que ajudam o computador a ficar mais rápido. Um é mais famoso, CCleaner, e o outro nem tanto, que é o Malwarebytes. Vou tentar deixar na descrição do vídeo o link para baixar os dois programas. Bom, o CCleaner, ele ajuda a limpar o histórico do internet, a limpar os arquivos temporários que não são úteis. Ele não vai apagar arquivos, fotos, nada. Ele vai apagar arquivos que o teu computador tem que tu nem sabe. Arquivos que você não costuma usar, nunca usa, na verdade. Arquivos que é só para ocupar espaço no HD. Então, vamos lá. Vou abrir o CCleaner aqui, ó. Esse ícone dele. Bom, aqui é a tela do CCleaner. A primeira, ele tem tem quatro opções aqui, na né? Limpeza, registro, ferramentas e opções. Primeiro que eu vou começar na limpeza. Aqui são todas as coisas que ele vai limpar. Arquivos temporários da internet, histórico da internet, cookies da internet, URLs digitadas recentemente. Aqui no Windows Explorer ele vai limpar os documentos recentes, o histórico do executar. Então são todas coisas que não vão fazer falta. Então, ok, vou mandar acertar a limpeza aqui, vamos ver quantos arquivos ele vai salvar do computador. Vamos estar fazendo a limpeza. Bom, eu vou dar um tempo no vídeo aqui, porque demora uns 3, 4 minutos, dependendo de como está o computador. Vou dar um tempo no vídeo e já volto. Então aí, galera. Menos de 2 minutos, concluiu 100% da limpeza. Nossa, ele removeu 684 megas. Aqui ele dá um detalhe de tudo que ele fez. De arquivos temporários foram quase 30 mega, histórico 60 KB e tá ok. Então, fechou. Limpeza foi feita. Posso mandar de novo para ver se não sobrou mais nada. Porque às vezes, mesmo depois que eu faço, se eu fizer de novo, às vezes ainda tem alguma coisa outra limpa. Então, sempre faço duas vezes para garantir. Agora já vai mais rápido. Ó, beleza, tá? Limpinho. Outra questão, outra opção aqui que é interessante para ajudar o computador a ficar mais rápido é a questão do registro do Windows. Aqui é. Provavelmente quando você instala um programa, às vezes fica rastros do programa, fica algum erro no registro do disco rígido. Então aqui ele elimina esses erros. Então aqui vai estar tudo marcado, pode deixar tudo marcado. Não... Aqui na questão da limpeza também, algumas coisas ficam marcadas, ó, tipo histórico de auto-preenchimento de formulário. Esse aqui ele não marca, se você quiser, mas ele vem. O programa já vem com esse aqui desmarcado. Então quer dizer que ele não vai limpar isso, porque eu também não quero que ele limpe, porque é uma coisa que eu acho mais importante, não precisa apagar. Então ele já veio meio que certinho já. O que realmente não vai fazer falta já vem marcado para ser limpo. Ele pode limpar outras coisas também. Só que se eu quiser que limpe isso aqui, eu marco aqui, né? Mas eu não recomendo ficar marcando essas coisas que não estão marcadas, porque daí você pode sentir falta. Aqui no registro pode estar tudo marcado já. Então vamos lá, aqui ele vai procurar erros no registro do Windows. Vamos procurar. Olha o tanto de erro que ele encontrou. Vamos lá, corrigir erros selecionados. Já está tudo selecionado, já. Você deseja fazer uma cópia das alterações que serão feitas no registro? Não, eu nunca faço, não precisa. 19 erros, né? Corrigir todos os erros selecionados, sim. Pronto, todos os 19 erros foram corrigidos. Ok. Eu vou procurar de novo para garantir. Geralmente aparece mais. Não, pronto. Já foi corrigido todos os erros, não tem mais nenhum. Então, beleza. Aqui nas ferramentas ainda tem mais uma opção interessante, que é programas iniciados com Windows. Aqui, geralmente, a primeira vez que você executa o programa, tá tudo sim. Isso aqui são todos os programas quando você liga o computador, ligam juntos.
Então, para ligar o computador fica muito lento. Então aqui, se você vê, sabe qual que é o programa que está aqui, por exemplo, CCleaner estava para ligar junto com o computador. Aqui também tá, então eu não quero que ele ligue junto com o computador. Então eu clico duas vezes, aqui tá sim, né? Ativo sim. Eu vou clicar duas vezes e ele vai mudar para não. Pronto, o CCleaner já não vai mais ligar junto com o computador. Ares. Ares tudo bem, porque o Ares é para baixar música. Então o Ares, eu deixo ele ligar junto com o computador. Avast também, que é o antivírus. Mas por exemplo, aqui é o Adobe, o Sidebar, o MSN. Tudo isso eu desativo. Eu só quero que ele abra quando eu clico, não quando eu ligo o computador. Tá ok? Power Management, que é o negócio do notebook, eu deixo ligado porque se desativa, a bateria não fica muito legal. Então, mas se você conhece o problema aqui no Norton, eu não quero que ele ligue junto com o computador. Então, eu coloco não. Aí você vai vendo aí, você pode desligar o que você não quer que ligue junto com o computador. Beleza? Então aqui com o CCleaner a gente finalizou. Posso fechar. Agora eu vou abrir o Malwarebytes, que é esse programinha aqui. É um Mzinho, meio que uma máscara, o símbolo dele. Ah, ele quer saber se eu quero realmente usar esse programa? Sim. Uma versão nova está para ser baixada. Eu não vou baixar agora porque eu preciso estar como administrador e não consigo. Mas quando você baixar, provavelmente já vai vir a versão mais nova. Pronto, aqui está o malware. A partir do momento que eu abro ele, o que que eu faço? Eu venho aqui em scan, escanear o computador, né? Esse malware ele vai buscar. Malware são softwares maliciosos que você não quer ter no seu computador e que também deixa ele lento. Então vamos lá, aqui, Threat Scan é procurar ameaças. Então vamos aqui, Scan, não. Vamos procurar agora. Uma nova versão está pronta. Eu vou tentar baixar, mas acho que não vai dar. Não dá porque tem que estar ligado como administrador e eu não estou logado como administrador nesse notebook. Então vamos pular atualização. Pronto, agora ele está fazendo todo o processo de procura de malware e ok, eu vou dar uma pausa no vídeo e depois eu retorno para mostrar se ele achou alguma coisa. Então, pessoal, eu voltei aqui. Ele ainda não terminou a busca, tá? Só voltei para mostrar que ele faz por etapas. Primeiro aqui, né? Ó, aqui tá o verdinho, tá? Porque ele já concluiu. Uma pré-busca feita. Ele buscou nos objetos da memória. Buscou em objetos de inicialização. Objetos de registro. E agora ele está fazendo a busca nos objetos de arquivos de sistema. Fica todos os seus arquivos, né? Então esse aqui é o que mais demora. Esse aqui ele fez em 40 segundos todos. Esse aqui demora alguns minutos para fazer. Depois ele faz uma análise final. Está aqui a pendente, não fez ainda. Ele está trabalhando nessa. Aí depois ele vai me retornar. Por enquanto eu não achou nenhuma ameaça no computador. Mas quando geralmente a primeira vez que você passa, mesmo você tendo antivírus, ele geralmente acha bastante ameaças. Aí você tem que mandar para a quarentena e excluir. Aí você vai ver como seu computador fica mais rápido. E pessoal, ele já está na última análise, né? Análise para terminar mesmo a busca. Aqui a gente pode ver que está vermelho, porque já encontrou dois objetos, duas ameaças. Então agora eu vou esperar ele terminar essa última busca. Ó, eu fui pausando o vídeo, mas aqui é o tempo que correu até agora foram 11 minutos. Então em 11 minutos ele já achou dois objetos e já está terminando a busca. Então é isso.
E vamos agora esperar mais alguns segundos, provavelmente, porque mais alguns segundos ele termina a busca. E ver. E então excluir esses objetos que ele encontrou. E aí, pessoal. Então, ele terminou a busca. Demorou 15 minutos. Então, em questão de meia hora, no máximo, eu já usei o CCleaner e uma Wire Bite. E com certeza o computador já vai ficar bem mais leve e tem um desempenho bem melhor. Então aqui estão as duas ameaças que ele encontrou. Sempre que ele encontra alguma ameaça, eu já posso subir. Então aqui ó, que ação que eu tenho que eu quero tomar com elas? Colocar na quarentena? Não, eu já quero adicionar a exclusão de uma vez. Opa! Adicionar a exclusão. Vem aqui. Aqui no cantinho verde aqui, ó. Aplicar ações. Pronto, feito. Os itens foram excluídos do computador. Ok, posso fechar o programa agora. Eu só recomendo, depois de fazer passar o CCleaner e o malware, dar uma reiniciada no computador para testar realmente, já conferir como ele ficou mais rápido. Vamos aqui. Iniciar. Iniciar. Pronto. Fechou. Isso aí, galera. Espero ter ajudado vocês. E vocês que estão com o computador meio lento. E isso. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link para baixar tanto o CCleaner quanto o malware. E se você gostou, se eu te ajudei com esse vídeo, pode dar um joinha, compartilhar. Isso. Valeu, até mais. Tchau, tchau.